1996, the people of Varginha, Brazil, witnessed a UFO event that would change their lives forever. Só que ele planeava, ia perdendo lentamente a altitude e ia caminhando. Call it another Roswell, if you will. It is a crashed vehicle that had beings on board. Mas que eles não poderiam admitir a verdade, a população ia entrar em colapso. Nada temos a esconder. Finally, the facts will be revealed. The Varginha case is considered the most well-kept secret in the military circles of Brazil. My objective here is to put some clarity on what took place in Varginha, Brazil, January 1996. Dois seres extraterrestres foram capturados, depois, posteriormente, foram levados para o hospital. The witnesses are some of the most compelling testimony I've ever heard. Meu nome é Carlos de Souza. Meu nome é Cátia Xavier. Meu nome é Liliane Silva. Meu nome é Valquíria Silva. Em 1996, eu vi uma criatura estranha ali. Action! A lot of people in this town have a little piece of the puzzle. Naquele local, eu vi o rastro da criatura, o pé. Foi onde ele falou que eu vi era uma coisa sobrenatural. This year, Mark Lixeres, he had captured this creature with his bare hands. Ele confirma que o seu irmão estava de serviço naquele dia 20. Confirmo. After he captured the creature, he developed this infection that wouldn't go away. Foi pro CTI de manhã, 7 horas da manhã, 15 para o meio-dia, ele veio a óbito. This can no longer be covered up. They might shoot us because we're on the property. This can't be denied. Bateram na porta. E aí, celular pra mim. Fica quieto. Sim, qualquer um que tenha isso sofreu uma punição muito severa. This was proof. You pulled us off. It'll be the most compelling testimony revealed. Of contact. Aqui, ó. Foi aqui. This is a level of confirmation that only a handful of people on this planet have.